Vão atacar se me virem. Morre! Morreu, imbecil! Já tá fazendo... Yeah.
Não, não vai. Vá, olhos meus. Lembra o impulso duplo de Bragg?
Deve haver barras do outro lado. Me mostra o que tem adiante.
que está havendo? Tenha cuidado, ou seja arruinado. Que ameaça é essa para você gritar assim? Está caçando alguma criatura? Minha presa é uma fera muitíssimo astuta. Capaz de façanhas além das habilidades de qualquer animal comum. Você está caçando uma pessoa, então? Um feiticeiro. Alguém que já se considerou um homem e que depois contaminou sua Ruger. Todo o seu ser com uma magia cedea maligna. Tenho a sensação de que é algo mais pessoal. Esse animal peçonhento do casebre lá adiante envenenou a minha irmã. Só por isso ele já merece morrer. Mas talvez você decida ajudar pela recompensa que o rei Harald ofereceu por qualquer feiticeiro morto. O dinheiro convence quando falta motivação. Vou cogitar o trabalho considerando isso. O feiticeiro fez seu ninho seguindo a estrada à esquerda. Fique de olho aberto.
que você vê, velha amiga? Você veio me enfrentar, enfim. Você é o feiticeiro que colocou uma maldição nesta terra? Havia uma maldição aqui muito antes de eu chegar. Uma maldição de ignorância que contamina toda Midgard. Então você não está usando sua magia contra esta terra e sua gente? Busco usar meu conhecimento para ajudar os outros. Sou uma ameaça. Apenas aqueles que temem o desconhecido, como muitos temem. Tem um caçador acreditando que você envenenou a irmã dele. Eu tentei salvá-la. Eu fiz uma mistura que teria queimado a enfermidade dela. Mas ele escolheu banhá-la em sangue de porco. Se alguém merece culpa, é ele e aquela família ignorante toda. Ele matou a própria irmã. Dê ouvidos. Vai envenenar nossas mentes. Na sua mente não há o que envenenar. Morra, monstro! Vá para o Hel. Um dia essa terra será purificada e livre desses charlatães malignos. Eu ataquei primeiro. Então eu fico com os espólios. Você pode pegar o que quiser do cadáver. Preciso dos seus olhos, amiga. Yeah!
região, Sumi. Thank you.
Thank you.
deixa pra ver. Frio demais. Congela. Huh?